Bom dia, amigos do canal JT. Mais uma carroceria completada para nossos amigos da DM. Olha só que caminhão mais lindo. Com essa carroceria, então, show de bola. Carroceria com 9,40 m de comprimento, sem emenda na longarina. Olha só, cheia de detalhes, gancho de amarração, homologados pelo Inmetro. Protetor de ciclistas, de alumínio. Venha fazer uma visita, vamos dar uma volta nela. Olha só, a carroceria é a coisa mais linda. É isso aí, amigos, não deixe de dar uma passada na nossa empresa para solicitar seu orçamento. Olha a caixa de cozinha, toda detalhada com filetes. É isso aí, amigos, um grande abraço. We'll be right back.